Ah, gente, era muito importante o resultado hoje, né? Muito mais do que jogar bem, jogar mal, a importância do resultado hoje era fundamental, né? Pra gente quebrar essa sequência negativa, muito grande, e o mais importante de tudo hoje foi o resultado. A gente faz um segundo tempo muito abaixo, na minha opinião, né? Não conseguimos ter em momento algum o controle do jogo, mas o primeiro tempo nosso foi muito aceitável. Muito aceitável. Gostei demais da equipe. E aos poucos, né? Aquilo que a gente tinha falado, uma semana mais de treino, os reforços que chegaram, mesmo não estando no ritmo, né? Já é realmente reforço, né? Que a gente estava precisando. Eu estou muito feliz, queria agradecer a participação do torcedor hoje, que veio um domingo à noite com chuva, veio, nos apoiou e eu queria agradecer bastante a presença do torcedor do Confiança e principalmente dar os parabéns aos meus jogadores. Não é fácil quando você está numa sequência negativa dessa você reverter a situação. E eles foram muito homens durante a semana. Nós ganhamos o jogo de hoje durante a semana. Tivemos várias reuniões, além dos treinamentos, tudo, tivemos várias reuniões e tudo foi muito aberto, muito franco, muito direto. E o mérito é deles também. Ou se calhar mais deles do que meu. Acho que sim. Eu nunca tive problema com grupo nenhum. Com grupo nenhum. Eles se comprometeram e vamos puxar um pouco os outros dois jogos que nós fizemos aqui. Na minha opinião, eu acho que nós deixamos dois pontos para trás, injustos. Certo? E mesmo com o resultado negativo que aconteceu, nos dois jogos que nós cá fizemos, eu acho que a simbiose do grupo com o treinador foi muito forte. Essa semana foi uma semana muito decisiva para nós. Muito decisiva para nós, para a sequência do Confiança na competição. Os jogadores deram uma resposta sensacional. E o pessoal que chegou com muita fome, com muita ganas de reverter a situação. Foi uma simbiose, um somar de situações que fez com que o Confiança fizesse essa vitória hoje de suma importância para nós. Acho que sim, acho que sim. Tivemos um problema ali na marcação no começo do jogo, com a entrada do Matheus Anderson para dentro, né? E aí estava dobrando nas costas do André. Então nós trouxemos o André para trás para marcar o Matheus quando ele entrava para dentro e o Yuri ficou responsável pelo volante que estava construindo numa linha um pouco mais recuada da nossa zaga. A partir do momento que a gente encaixou, praticamente o Ipiranga ficou vivendo só das bolas alçadas na nossa área e depois a gente com vantagem no resultado, a gente colocou o terceiro zagueiro para sobrar um sempre lá. Coisa que nós não tivemos condições de fazer em Recife. E eu acho que aí neutralizamos a única situação que a equipe do Ipiranga tinha para nos causar problema, que era a bola alçada na área. Os meninos tiveram muito bem. Se eu não me engano, o Ipiranga cabeceia uma bola só no nosso gol, né? E eles estão de parabéns. O grupo do Confiança, ao contrário de quando que eu cheguei, o grupo do Confiança não pode ser rotulado como um grupo sem grinta, sem vontade, sem determinação. Não pode. Eu não tenho responsabilidade sobre o que aconteceu antes. Mas, sob meu comando, já na terceira semana de trabalho, esse adjetivo que tinha sido rotulado aqui para esse grupo do Confiança tem que ser exterminado. Esse grupo não é covarde, não é acomodado e não tem sangue. Os caras têm sangue. E a resposta foi dada já, acredito eu, em Recife. E hoje foi confirmado que realmente a nossa posição na tabela classificativa não condiz com o grupo que cá está. Você viu durante essa semana, essa palavra não faz parte do meu dicionário. Eu acho que nós temos um jogo-chave para reverter toda a situação, que é o próximo. Que é o próximo. Botafogo é um dos líderes da competição, vai jogar em casa e eles jogam o jogo. Botafogo joga o jogo. E nós temos um jogo-chave na Paraíba.
um jogo chave. Nem falo para cá, para trás. Falo para frente. Porque depois do jogo da Paraíba, nós temos dois jogos em casa. E um resultado positivo na Paraíba pode incendiar tudo aqui de novo. Então vamos focar todo mundo. Peço apoio do torcedor, peço apoio de vocês. Vamos focar nesse jogo de sábado lá na Paraíba. Que pode ser o jogo que dê a reviravolta total do Confiança na competição. Eu não gosto de lamentar. Eu conto com quem cá está. E essa pergunta eu deixo para a diretoria. É, eu sou funcionário do clube, assim como ele é. E deixo para a diretoria responder. É um jogador que não pertence à Confiança, né? É um contrato de empréstimo com várias cláusulas, né? Que não é a Confiança que paga o salário dele. E quando assim é, você está exposto a qualquer tipo de situação. É um rapaz que tem se destacado, né? Tem se destacado. E agora abriu a janela da B, né? Dia 10 abriu a janela da B. Então é normal que algumas situações como essa aconteçam. É, você sabe que eu participei já 3 vezes do simpósio de arbitragem da CBF. E a regra da arbitragem mudou, né? E nós temos que passar isso para os nossos atletas, né? Principalmente a parte disciplinar. No jogo que a gente joga, a gente não pode trocar cartão por indisciplina. Nós temos que tomar cartão por uma falta tática, por uma situação de disputa de bola mais agressiva e nunca por uma parte disciplinar, né? A regra mudou da arbitragem. Essa nova geração da arbitragem mudou o jeito de encarar o jogo, né? Então nós temos que estar atentos, orientamos os atletas, melhorou bastante. E nós esperamos que até o final da competição a gente não perca mais jogadores por situações disciplinares. O grupo fica mais forte. Nós vamos para Paraíba com um grupo mais forte. Hoje, se eu não me engano, não tivemos nenhuma perda, né? Teve um problema, não tivemos nenhuma perda por cartão, mas tivemos uma situação delicada com o Mendes, com o lateral direito Mendes. Vamos ver, temos tempo para analisar a situação. E o que me incomoda é que mais um jogo nós tivemos que fazer uma substituição na primeira linha. Isso arrebenta com qualquer estratégia tática que o treinador tenha para buscar mais gols, para encaixar um contra-ataque melhor, né? Vamos torcer para que não aconteça nada com o Mendes. Não. O William não preocupa, não. É normal, desgaste. Se doa muito, né? A gente sabe que o William vai 60 minutos, no máximo, né? Não só pela idade, pelo histórico, enfim. E pelo que ele se entrega. Nós não podemos exigir muito mais do William do que ele está doando. E é um jogador que eu conheço bem, trabalhou comigo já 2 vezes. E vamos aproveitar, desfrutar do William o máximo que a gente puder, com muito, muito, muito cuidado. É um jogador que merece, é extremamente importante para nós. Nós temos que ter muito cuidado com ele. Mas não, o William não tem lesão, não. Foi fadiga muscular mesmo. Sem dúvida. O Douglas eu não conhecia. Tive informações, tudo. Thiago conhecia e Júlio conhecia. Júlio foi meu jogador no Remo. E era para ter ido comigo para o Náutico. E vem mais. Nós precisamos preencher mais umas 3, 4 pecinhas aí para que realmente a gente vá para essa fase final da primeira fase com um grupo muito mais forte do que quando aqui cheguei.